Já são 10 anos da principal competição de atletismo da nossa região. A edição desse ano da Corrida Vale do Juruena superou todas as expectativas, com a participação de atletas de várias partes do estado que conseguiram fazer o percurso no menor tempo possível para cruzar a tão esperada linha de chegada. Após a largada oficial, os competidores seguiram pelas principais ruas e avenidas de Juína e, conforme o tempo ia passando, os primeiros colocados iam aparecendo. No feminino, a primeira a cruzar a linha de chegada foi a Jéssica, competidora de Cuiabá. Uma competição de tradição aí, né, do nosso amigo Reginaldo. Excelente organização. Parabéns pela prova. E um percurso desafiador, mas o clima ajudou bastante, graças a Deus. E eu consegui aí pela primeira vez nesse evento e me consagrar campeã. O que você achou do percurso? Percurso até bom, por ser subida e descida. A gente perde um pouquinho na subida, mas na descida dá para dar uma recuperada. Um excelente percurso. A sua média de tempo, em relação ao tempo que você fez hoje, como que ficou? Foi bom. Eu tenho feito nas minhas competições anteriores, eu tenho feito esses mesmos resultados, tenho mantido um bom resultado, graças a Deus, pelo tempo. Parabéns, então. Muito obrigado e excelente organização. A Alana também foi uma das competidoras. Eu comecei a correr por conta dessa prova no ano passado. Eu me preparei para correr e foi onde eu me apaixonei pela corrida. E como que foi a prova de hoje para você? É puxado. O percurso da Corrida do Vale do Juruena é sempre puxado, mas é um percurso que vale a pena. É muita superação. Você dá o seu melhor. Você conseguiu que posição? Eu fiz em 25 minutos. Então, meu melhor tempo. Foi um tempo legal, né? Foi o meu melhor tempo. Vim buscar o meu melhor e eu consegui alcançar o meu melhor. A corrida é justamente para isso, né? Para a gente conseguir o nosso melhor, para a gente sempre superar. Essas atletas comemoraram a participação na prova. Foi ótimo, foi minha primeira corrida, minha primeira prova, eu achei maravilhoso. Sempre na mente, vamos, você vai conseguir. A gente passava pelas meninas também puxando elas, animando, vamos, bora, bora. Foi ótimo. Cansei bastante, mas cheguei bem. Foi meu melhor percurso, né? Meu melhor ritmo. Foi essa prova, adorei. E você, como que é seu nome? Luciele. Luciele, como foi a prova pra você? É sempre um desafio, mas é muito bom, é muito gratificante. E a gente sempre gosta de participar para incentivar. Quem acha que não pode, vem que dá certo. Já no masculino, o primeiro a chegar foi o atleta André Ramos de Souza, juinense, mas que hoje reside em Barra do Garças. Foi bom, né? Eu já venho há vários tempos aí participando dessa corrida. Eu iniciei minha vida no atletismo nesse percurso. O meu intuito hoje era quebrar o recorde que foi do Wendel em 2019. Mas eu acho que não saiu o recorde, mas eu corri para quebrar o recorde. Mas ainda teremos mais edições aí pela frente para a gente estar tentando quebrar esse recorde do Wendel aí. Qual foi a maior dificuldade aí nesse percurso? Então, a maior dificuldade que eu senti é na subida ali de 1 km ali do CTG, passando pelo Juína Clube, né? Que é a parte mais difícil da prova. Então, achei bom. Eu consegui vencer lá esse percurso e descer forte ali na descida e chegar inteiro aqui na chegada. Pra quem você dedica esse primeiro lugar aí? Ah, esse primeiro lugar aqui eu vou dedicar pra minha mãe e meu pai, que são daqui de Juína, né? E pra minha equipe Barra do Garças Atletismo e pra toda a população de Juína. Eu dedico esse prêmio aí pra nós, né? Porque eu sou juinense de coração. Juína é minha terra natal. Beleza, valeu. Beleza. André, obrigado. Tá aí, ó, mais uma parabenizando. Como que é seu nome? Maicon. Você ficou em que posição, Maicon? Terceiro geral. Terceiro geral, você é de onde? Sou de Nova Canaã do Norte. Como é que foi sair de lá, tão longe aquele Juína, pra chegar aqui, né, e disputar a corrida? Nós tivemos aí 10 horas e meia de viagem lá pra cá, saí 3 da manhã de lá, muito longe. Chega aqui, eu vou falar pra você, ainda cansado, mas graças a Deus deu tudo certo. Era o que eu almejava, era subir na geral junto com o pessoal aí. E é isso aí, batalhar para as próximas provas aí que vem à frente aí. E seguir o treinamento e, se Deus quiser, seguir em frente. E você é de qual cidade? Peixoto. Ficou em qual posição? Quinto lugar. Como é que foi a prova para você aí? Ah, foi muito bom, ótimo. Eu tenho 1 mês treinando, pra falar a verdade. Porque não estava descansando bem. Aí voltei agora a treinar. Aí fiquei bastante tempo sem treinar. Eu vou recuperar tudo de volta agora. Deus me abençoou. Você veio de onde para disputar essa prova, Lindomar? Olha, eu vim dar uma trabalhada ali em Sapezal, mas venho da Bahia, né? Aí represento Sapezal e a cidade de Vazenova, na Bahia. Você
você é baiano, veio há pouco tempo aqui para o Mato Grosso e já aproveitou para disputar a prova aí. Isso, com certeza. De 17 provas que a gente participamos, 15 a gente estivemos no pódio. E essa aqui, você ficou em que lugar? Essa prova foi uma prova muito boa, ótima. Eu vim de 3 provas, muito dura aí, de muita subida. Mas eu terminei na 6ª colocação, né, no geral, e primeiro na minha categoria, de 50 anos. Então não é fácil disputar com essa juventude, mas a gente vem lutando aí. A Corrida Vale do Juruena é organizada pela Associação Juinense de Atletismo com apoio da Prefeitura Municipal através da Secretaria de Esportes e de tantos outros apoiadores. Reginaldo Ferreira fez sua avaliação da competição. Muito trabalho, né? Mas graças a Deus, sucesso. Prova bacana. Aconteceu alguns pequenos erros aí, mas serve de aprendizado aí pra gente melhorar pro próximo ano. A responsabilidade é demais, muita coisa para se fazer. Mas graças a Deus foi sucesso, muitos atletas de fora, o público compareceu, então foi sucesso, foi show. E a prova é feita para a população, para os atletas que gostam, para os amantes do atletismo aí. Agradecer a Prefeitura Municipal, os patrocinadores, a todos envolvidos, a todos. Polícia Militar, bombeiro, desbravadores, os voluntários, o pessoal da associação. Enfim, todo mundo que está ajudando, porque sem eles era difícil realizar esse evento. Porque o evento é foda para fazer, é difícil, complicado, mas graças a Deus foi sucesso e está aí. Reginaldo, você falou que teve erro, mas para quem está por lado de fora não viu nada, viu uma prova perfeita. Quem está aqui sim, né? Teve alguns erros aí que eu fiquei muito chateado, mas faz parte do processo e vida que segue. Próximo a gente trabalha para consertar. É assim, só está sujeito ao erro quem se expõe a ele e quem lida com pessoas e lida com eventos.